Um, dois, três, gravando completamente nervoso, porque eu tô na frente aqui da La Ferrette. Você assim está. Eu não pude ir antes. Ele quer saber uma coisa, talvez fique bem. Linda. Março, com as suas águas de março fechando o verão. O Dia Internacional da Mulher é do signo de Peixes. Aqui ao meu lado, uma mulher que não é do signo de Peixes. Ela, Edmar Ferrette, professora, doutora e regente do coral da UFO. Seja muito bem-vinda aqui, na Ladeira Metálica, no Muna. Obrigada. Que prazer te receber. O prazer é muito maior, é meu. Edmar, vamos lá. Quando eu me lembro de você, quando eu me lembro do seu trabalho aqui em Uberlândia e região, eu me lembro muito do personagem do filme Fitzcarraldo, do Herzog, um filme de 1982, que é a história de um estrangeiro na selva amazônica que, depois de tentar construir uma linha férrea no meio daquela floresta, ele tem um sonho, confesso, que é a construção do maior teatro de ópera na selva amazônica. Eu vejo o seu trabalho aqui em Uberlândia por aí, o êxtase do sonho, e você executa o sonho. Então, o que eu gostaria de conversar com você, no mês de março, Dia Internacional da Mulher, sobre esse assunto operístico: personagens, perfis sociopsicológicos, divas de uma maneira geral. Topa a parada? Estou aqui para isto. Diga-se de passagem, quanta elegância. Obrigada. Quanta beleza. Obrigada. A ópera é uma invenção barroca europeia. Agora, eu creio que o romantismo do século XIX tenha sido muitíssimo importante para ela, para o gênero operístico e tal. Então vamos falar um pouco das mocinhas, das vilãs, das heroínas, das populares de uma maneira geral. Como que é isso, hein? A paixão dentro da ópera e a mulher dentro dessas paixões. Eu penso, não é, que um raio atinge e eclode um sentimento muito forte que nós denominamos paixão. E em sua grande maioria, uma paixão quase enlouquecida. O querer, com toda a objetividade, chegar a realizar aquele, em plenitude, aquele desejo que deu origem àquela centelha inicial. São as gamas de paixão de todos os dias. Não precisa ser ópera, não é? Em cada canto das grandes cidades, mesmo nos centros, nas suas ramificações, existem estas centelhas de paixão. Só que grandes romancistas, grandes contistas, fecharam aquele momento e realizaram obras maravilhosas que inspiraram os músicos. E em 1608, não é, houve aquela concentração de características, de qualidades, não é, que o genial Monteverdi uniu, antecedido pela Camerata desde 1590. Bem anterior. 1590 já começam os estudos. Eles achavam que
que o fio condutor que desenvolvia o movimento cênico, o desenrolar das personagens era muito quebrado. Este fio era muito quebrado por, como diria, pela predominância da música e pela a vontade de apresentar-se individualmente como grande voz. Então eles se reuniam para fazer, revoltar, não é? Aquela, os 500 anos antes de Cristo, a época de ouro da Grécia, em que se deram as grandes tragédias. Ésquilo, Sófocles, Eurípides, não é? As grandes tragédias. Então eles pensavam que seria possível. Possível não foi, mas o que brotou? Um gênero, o qual eu procurei realmente desenvolver aqui em Uberlândia, nesta cidade que sempre me acolheu de uma maneira querida, que me abraçou, não é? E que eu pude montar 12 óperas ou mais, até acho que... 12 óperas? Acho que 13. Certo, agora com a ópera Através dos Tempos, que não é uma ópera, mas são flashes de várias óperas, são 13. Então, o que acontece? Consegui fazer isto porque o gênero me oferece muitas oportunidades de desenvolver riquezas que a ópera comporta, não é? Desenvolver os artistas daqui e aqueles que vierem de fora e tiverem contato com os espetáculos que aqui realizamos. Então, você me perguntou, o que é isto? Isso realmente é um raio que atinge. Há muitos anos atrás, um dos meus diretores de cena, quando eu fiz a Dina do Elisir d'Amore de Donizetti, o Gianni Ratto, que é muito conhecido no meio teatral, ele dizia que o amor andava por baixo do solo e que, de repente, ele rompia. Ele envolvia X pessoas, entes, seres, personagens, e depois desapareci. O que que é esse irromper? Eu não digo nem que seja irrompendo o centro da Terra, mas primeiro eu acho que tem que vir um raio de Júpiter, entendeu? Para fazer brotar. É bonito isso daí que você falou. Uma verdadeira aula. Vou fazer o programa, levar para a praça, sempre mesmo para cantar. Dá tempo, isso era a praça que faz isso. Eu sou uma centopeia.